Distribuição Sony Pictures. Kelly e Deca eram duas irmãs. Estavam num barco, na água. Território do Novo México, 1871. Então Kelly disse para Deca: Deca, me conta de novo a história da árvore de cabeça para baixo. Então Deca disse: era uma vez uma árvore virada de cabeça para baixo. E qualquer pessoa que passasse pela porta no tronco imediatamente ficava boa. Se ela fosse má. Kelly disse: eu queria muito ver essa árvore um dia. Elas seguiram sem parar pela água. Consegue imaginar tanta água? Consigo. Então, de repente, elas chegaram em terra. E todos os animais se uniram a elas porque eles queriam ver a árvore de cabeça para baixo. Elas tinham um coelhinho. Consegue imaginar um coelhinho? Isso, coelhinho. E também tinha lobos. E tinha um leopardo. E pare de comer meu nariz, estou tentando contar uma história. Você é um monstro? Você é um monstro comendo o meu nariz? Eu morro de medo de monstros. Eu queria encontrar a árvore de cabeça para baixo. Eles correram e encontraram a árvore, mas lá fora tinha um leão. Afaste-se dessa árvore, essa árvore é minha. Então Kelly disse: se essa árvore é sua, leão, por que você não entra? O leão respondeu: tá bom, eu vou entrar. Ele entrou na árvore e suas garras voltaram para dentro das patas. Ele começou a sorrir. Ele relaxou e disse: vocês são minhas amigas e meus amigos são bem-vindos aqui. Então Kelly e Deca entraram na árvore de cabeça para baixo e viveram felizes para sempre. Alguma pessoa boa já ficou má na árvore de cabeça para baixo? Não. As pessoas boas não ficam mais. Bons sonhos, querida. Em busca da justiça. Pólvora. Tudo bem. Posso? Pode. Prepara. Vai. Filho da... Não fale desse jeito. Última. Essa não está querendo sair. Jane. Jane. O que foi? Os homens do Bishop. Eles estão vindo. Desculpe. Me desculpe. Ah!
essas balas não te mataram, se essa tempestade que você nos trouxe não te matou, nem preciso dizer que eu vou te matar. Mas eu acho que você é imortal. Presta atenção, nem pensa em sair atirando quando eu sair daqui. Eu não sinto as minhas pernas. Vocês duas podem ir. Cuida da Kate. Não vou fazer você perder outro filho. Jane. Uhum. Não precisa voltar. Eu vou entender. Você me conhece melhor que isso. Lembre sempre de onde você é. O que tinha lá? Uma corda. Isso. E onde quer que esteja, eu vou te sentir. Tá bom? Tá bom. Tá. Eu não deixei claro da última vez. Não é bem-vindo aqui, Jane.
sai. Os homens do Bishop estão atrás de nós. Preciso de ajuda. É só você deitar na sua cama, Jane. Arruma alguém para te ajudar. Ele não pode ajudar. Por isso estou aqui. Engraçado. Esse também não foi o motivo pelo qual ele partiu? Você não sabe de nada, Dan. O que eu sei é que eu já vi tudo o que eu precisava ter visto. O que quer que você tenha a me dizer, é melhor você voltar para sua casinha e dizer para o seu marido. Porque eu estou ocupado. Eu não tenho tempo para agradar todas as garotas com quem eu já dormi no Missouri. Dan! Se meu marido pudesse ajudar, eu não teria vindo aqui. Ele está em péssimo estado. Que pena. O que, que ele fez? Os homens do Bishop estão atrás de nós há anos. Eles finalmente acharam Remy e encheram ele de bala. Eu não sou médico. Não preciso de um médico. Preciso de um atirador. Se os homens do Bishop estão atrás de você... Não precisa de um atirador. Precisa de um regimento. Se eu fosse você, eu iria para casa e botaria aquele inútil numa carroça e depois levaria ele para a cidade. Podem enforcar ele. Os homens do Bishop adorariam. E você continuaria viva. Poderia até ganhar umas moedas de ouro. Qualquer outra coisa que decida fazer... É burrice. Obrigada pela hospitalidade. De nada. E pelo que eu estou vendo, você não ia me servir para muita coisa. Provavelmente não. Vou contratar alguém em Lullaby. Ele não vale a sua vida, Jane. O que a minha vida vale não é da sua conta. Não é há anos. Entendo que você estava envolvido no comércio de peles com meu velho amigo Bill Hammond. Ele conseguiu executar 4 dos meus homens e ainda escapou, apesar de estar com o corpo cheio de balas. Agora, como ele conseguiu fazer isso? Eu vi pela janela, Sr. Bishop. Hammond chegou a cavalo. Os sujeitos apareceram na esquina. Foi a maior confusão. Hammond acabou com eles. Viu se ele estava com uma mulher consideravelmente mais bonita que ele, chamada Jane Ballard. Por acaso sabe onde Hammond mora? Você vende peles. Estou tentando negociar com você e não tem nada para dizer. Eu não sei onde ele mora. Mas eu vi que... ele foi para o norte. Por favor. Eu tenho família. Bem-vindo a Lullaby. Thank you.
tem pólvora suficiente aqui para começar uma guerra. Por que a senhorita quer tudo isso? Porque sim. Procura-se John Bishop. Vivo ou morto, recompensa de $5,000. Hentsville, Missouri, 7 anos antes, 1864. Por favor, sabe onde eu posso encontrar John Bishop? O senhor Bishop é um homem ocupado. Vi que pode te ajudar, ele é o braço direito. Às vezes, o esquerdo. Ele está bem ali. Ah, está bem. Muito obrigada. Por nada. Venha, Mary. Está cheia. Você é surda? Posso ajudar em alguma coisa? Eu gostaria de ir para o oeste com o grupo de John Bishop. Mas aquele homem disse que não tem lugar. É meu irmão Vic. Segue as regras à risca. Como se chama? Jane Ballard. Me diz uma coisa, Jane. Quantas pessoas estão com você? Só eu e minha filhinha. Marido? Noivo. Ele está morto. Guerra civil. Então só sobrou você. Acho que podemos atender o seu pedido. Temos proteção garantida? Viagem e proteção. Com toda certeza. Obrigada. Eu me lembro de você reagir melhor numa briga, Jane. Mas eu acho que os anos desgastam uma pessoa. Que tal ir para aquele cantinho? É. Nos dê um pouco de privacidade. Agora, que tal conversarmos sobre um mercador de peles desgraçado chamado Bill Raymond? Eu não vejo Bill Raymond há anos. É mesmo? É mesmo. É uma Walker que você tem aí, Jane? É um modelo muito particular de arma de fogo. É. Acho que eu já vi ela de perto, na mão do Bill Raymond. Lembra quando ele atirou em mim, Jane? Quer tocar? É o seguinte, o Ren atirou em 4 homens meus com uma Walker igual a essa. Então, 4 dias depois, a prostituta premiada da noiva dele aparece aqui em Lullaby. Eu não vejo o Raymond há anos.
Sabe, Jane, poderia acreditar em você, de verdade. Agora vai se levantar e me levar até sua casa. Se ele não estiver lá, te dou minha palavra. Eu não vou te matar. Mas com certeza eu vou. Quem é você? Tudo bem aí, Jane? E o que você ganha com isso? Ainda não sei. Por que não abaixa essa arma? Deixa a moça em paz e a gente vai embora. Que tal você abaixar esse rifle? E eu faço valer a pena. É? Como? Divido a recompensa com você. Eu tô indo pegar o Bill Raymond. Fala de quanto? Suficiente. Damn. Cala a boca, Jane. Se você ajudar, ganha uma parte. Talvez eu divida essa zinha com você. Mas é claro que eu vou primeiro. Eu e a Jane... Tem que sair daqui. Me dá um minuto. Ela está bem. Como está se sentindo? Me vire. Me vire, por favor. Estou aqui. Está bem? Desculpa a demora. Trouxe ajuda. Deite e relaxe. Isso tudo parece tão distante.
Ele já tem muitos homens. Mas eu tenho que ir, Jane. Não, você quer ir. A guerra não vai durar muito mais tempo. Eles dizem que eu volto em poucos meses. Jane, é verdade. Eu vou voltar em poucos meses e a gente vai para onde você quiser. Eu quero ver o Pacífico. E eu quero pôr os pés onde não tiver mais para onde ir. Então é isso que a gente vai fazer. Vou te amar para sempre. Combinado. Vamos andando. Mais um foi morto. Achei o Fitch morto num beco. Metade da cabeça num lado, metade no outro. Vira uma mulher e um homem deixando o lullaby antes do sangue secar. E a moça se encaixa na descrição da nossa amiga Jane. Com a morte do Fitch, já são 5 mortos que o Raymond matou. Sem falar do ato de heroísmo no bordel que todos lembramos. Vamos nos espalhar por esse vale. Perguntem para todo ser vivo. Vamos revirar todas as pedras. Até aquela cobra mostrar a cara. Espero que os homens do Bishop sejam grandes e gordos. O Ham ensinou a caçar. Ensopado de coelho não é gostoso sem coelho. Isso é uma entrada? Só tem uma entrada e uma saída. Por isso construímos aqui. E aquele morro lá? Talvez possamos subir lá. E com boa sorte descemos. Ele já avisou que estão vindo. Sabe quanto eles são? Eu não sei. Já foram mais de 12, mas isso foi há muito tempo. Pode ser qualquer número agora. Menos os 4 que o seu marido matou. E aquele que mandou para o cemitério. Rafael, Novo México, 5 anos antes, 1866. Estou procurando ela por toda parte. Ela é muito bonita. Obrigado, senhor. Obrigado pela atenção. Com licença, amigo. Estou procurando uma pessoa. Acredito que ela tenha vindo aqui para Rafael.
nome dela é Jane Ballard. Você é o mesmo Dan Frost que ficou tão conhecido durante a última guerra? Dizem que você derrubou um general rebelde e outros sulistas importantes no início do conflito. É verdade isso? Ele não tem cara de herói pra mim. Ele parece o Spoons, ou o parente dele. Ele foi um associado nosso que tinha uma inclinação infeliz a roubar utensílios de prata, mas... Ele não é mais meu empregado. Tá morto. Beauregard usou isso em Shiloh. Essa é a pérola da minha coleção. Sabia que Shiloh significa lugar de paz em hebraico? Não existe nenhuma paz em Shiloh. Não mesmo. Não mesmo. Então, qual é o seu interesse naquela mulher, Sr. Frost? Eu sei que ela viajou para o oeste num comboio de carroças. Carroças que pertencem a você. Eu estou seguindo a trilha dela. Por que você faria isso? Porque ela é minha noiva. E eu quero muito levar ela de volta para casa. Eu sugiro que você procure pelo Bill Raymond. Fala aí, o que acha? Espera, quem é Bill Raymond? Quem é ele? Bill Raymond. Também já foi um associado nosso. Ficou fixado na Jane na viagem. Fugiu com ela na calada da noite. Eles não são vistos há um ano. Nós até procuramos por eles. Mas o país é grande. Há aspectos negativos e positivos, Sr. Frost. O negativo é que Bill Raymond é um sujeito rico e desumano. O positivo é que acredito que ele tenha mantido a Jane viva. Mas eu imagino que alguém possa ver isso como negativo, pensando bem. Ele vale 2.000. Recompensa $2.000. Eu dobraria isso com prazer se você trouxer Raymond aqui para Rafael para um acerto de contas. Posso oferecer 2 dos meus melhores homens para ajudarem-no em sua busca. O que aconteceu com Jane é muito triste para todos nós. Gostaríamos que você reparasse isso. Devo mandar meus homens selarem os cavalos? Com todo respeito, eu prefiro ir sozinho. Se você não segurar sua língua, vou arrancar ela da sua cabeça. Cadê o meu cavalo? Nossa melhor chance é que ele só veja um único cavalo. Você está em casa sozinha. Se nada disso der certo, nós vamos ter que fugir. Você disse que podemos subir aquele morro, mas não descer. Quer dizer que já subiu? O Rem não pode subir num cavalo, Dan. Bom,
pode. Então, eu vou precisar da sua ajuda. Eu quero que você junte todas as tábuas do lado da cabana e empilhe na varanda. Eu quero dar uma olhada na casa. Essa é a ajuda que eu falei pra você. Eu vou acender o fogo. Não, não, Jane. Nada de fogo. A fumaça é como uma bandeira hasteada. Se ele tiver com frio, deixa ele se mijar. O que é isso? O que tem aqui? Quantos anos tem a criança? Cinco anos. Está com uma amiga minha. Ainda tem um pouco daquele querosene que você pegou no chalé? Acho que tem mais duas latas na cozinha. Preciso que você esvazie isso. Ali.
Onde estamos indo? É surpresa. Espera só pra ver. Não vão te deixar entrar no exército correndo assim. Jane! Jane! Vem! Vem, prima! Só temos uma hora antes de partirmos para Topeka. Vamos, ande! Eu sou o Dan, prazer. Bem-vindo a bordo, Dan. Aperta aí, parceiro. Lá vamos nós. Se segura para a viagem, prima. Será que vamos ver o mar daqui de cima? E se ficasse aqui e nunca descêssemos, não seria maravilhoso? Seria maravilhoso. Nossa! Aquele é o Dan Frost, não é? Você disse que ele estava morto. Pensei que estivesse. Ele era o único com quem eu podia contar. Isso é um serviço para ele. Nada mais. Os potes estão vazios. Preciso que você encha 20 com querosene e deixe sobrar 2 dedos. E quebre algumas garrafas também. Junte todos os pregos que tiver. Resolveu me ajudar. Eu não sei. Obrigada por estar ajudando. Eu tenho toda a gratidão que eu preciso enrolada aqui no meu bolso. Você é tão idiota. Um idiota que veio proteger você e o imbecil do seu marido. Não sabe nada sobre o Raymond. Eu sei que ele é um criminoso. Ele bem que podia ter levado aqueles 5 tiros. E deitado em algum rio por aí e deixado que Deus levasse ele. Que tipo de homem traz um problema desse pra casa? O tipo do homem que não desiste. O tipo do homem que sempre volta pra casa, custe o que custar. Que droga! Você sabe que eu voltei pra casa. E você tinha partido. Eu atravessei metade dessa porcaria de país te procurando. Mostrando sua foto pra todo mundo desde o Missouri até o Novo México como um mendigo. Quando? Quando foi isso? Porque eu esperei 3 anos, Dan. Você podia estar morto. Se eu tivesse morrido, você teria visto meu nome na lista do correio. É assim que funciona. Se você estivesse vivo, eu teria visto meu nome numa carta naquele mesmo correio, Dan. Você cansou de procurar e arrumou um fora da lei. Pelo jeito, o sofrimento de uma mulher estável passa bem rápido. O que você entende de sofrimento?
Quer saber, Dan? Ainda vai ver o dia em que o sol não brilha só na sua história. Porque existe um mundo inteiro lá fora. Histórias de outras pessoas. Se você parar para ouvir. Tudo bem. Se terminarmos isso, você pode me contar tudo. Mas por enquanto eu tô cavando os nossos túmulos. Vou pegar a dinamite. Oi, amigo. Por acaso você viu um cavalo Apalooza perdido por aí? Sem sela nem cavaleiro? Minha mulher é uma cabeça de vento. Saiu e deixou a porteira aberta. Não. Será que você viu o que eu tô procurando? Não sei o que que é. Um sujeito chamado Bill Raymond. Ele é bem grande. Tá baleado. Não, senhor. Essa propriedade é minha e... Tá dizendo pra eu sair da sua propriedade, senhor? Não. Só não vi nenhum homem sangrando na minha propriedade. Essa é a única propriedade que tem por aqui. Ah. A próxima casa fica depois daquele morro. É de um casal chamado Johnson. Se tivesse passado por alguma coisa, teria visto no caminho. Aquele morro é o fim da linha, senhor. Eu te conheço? Ela eu com certeza conheço. Ah!
eles estão. Por tudo vale, seu desgraçado. Quantos? Você é surdo? Eu perguntei quantos? Talvez uns 10. Talvez uns 100. Menos um. Vou buscar o cavalo dele. O que fez com o corpo? Enterrei debaixo de umas pedras. Não quero esse desgraçado no meu terreno. Quando tudo isso acabar, eu vou ter o maior prazer em tirar ele daqui. Não dói em você matar alguém desse jeito? Me doeria muito mais se ele tivesse me matado. O maior objetivo de uma batalha é que ela termine ao seu favor. Ou você mata o outro, ou ele mata você. O medo é bom, Jane. O medo mantém você vivo. Estaremos em menor número. Não me importo com os números. Os rebeldes estavam em menor número. Levamos 4 anos para fazer o que levaríamos alguns meses. Porque eles tinham vontade e objetivo. Se você tem essas duas coisas, números não significam nada, e eu só entendi isso quando eu vi e vivi. Os rebeldes conseguiram me capturar em Seven Pines. Me colocaram num campo de prisioneiros. Poucos homens sobreviveram. Só os que tinham alguma coisa muito forte para se apoiar. Se eu não tivesse uma imagem sua na minha lembrança, eu não teria sobrevivido. Se um homem perde o objetivo, ele morre, Jane. Quando a guerra acabou, eles nos soltaram. Jane, precisa trabalhar. A primeira coisa que eu fiz foi procurar você. E quando eu finalmente te achei, segurando o filho de outro homem. Ela é muito boazinha. Eu vi que você não era mais minha. E isso provocou alguma coisa em mim que nem a guerra foi capaz de provocar.
problema fora da lei. Não me diga que você não gosta de ver um homem pegando alguma coisa que não lhe pertence. Agindo como se tivesse o direito de ter uma coisa que não tem. Toma. Tem que pagar por tudo que ele rouba. Você não é diferente. Eu passei o dia querendo matar você. Eu já vi muitos homens com essa mesma cara de morte que você está fazendo agora. Você está prestes a dar um grande salto, meu amigo. Direto pro inferno. E você vai queimar. Enquanto eu e Jane vamos estar aqui, bem acima de você. E eu quero que você... Eu quero que você aproveite para pensar nisso enquanto ainda tem tempo. Sei o que você viu nesse homem. Quer falar conosco, Raymond? Bom, sabe no que eu estava pensando? Eu estou começando a gostar daquela Jane ali. Nós percebemos. Faixa do Texas, 7 anos antes, 1864. Eu estava pensando em me declarar assim que chegarmos em Rafael. Gostaria de ficar com a Jane? Gostaria. Um compromisso? Sim, morar juntos, cuidar dela. Está querendo casar com ela? Pretendo perguntar isso a ela. Uma garota dessas me põe nos eixos. O homem se cansa de fugir da polícia. Por favor, pense bem. Uma mulher dessas, quanto acha que ela me rende? Eu não quero saber. Só quero saber de casar com ela. Não quero saber de dinheiro, não quero saber de nada. Olha... Raymond. Agora estou começando a ter um problema. O problema é que ela não é propriedade sua. Está dizendo que ela é sua propriedade? O dinheiro que ela vale? Está brincando comigo? Isso é conversa fiada. Calma, Raymond. Para com isso. Preparei a carroça. Se não aparecerem até o amanhecer, sugiro prepararmos o remo e tentar o morro. E a sua filha? Ficará com a Beca até isso acabar. Jane, você ainda pode me contar a sua história. Se você quiser. Não tem nada positivo na minha história. Sei.
A guerra foi incessante, você sabe. Cheiro de morte por toda parte. No caminho que fazia para a cidade, eu via corpos pendurados. Moças que eu conhecia, viúvas, diziam que iam para o oeste, uma cidade chamada Rafael, no Novo México. Sol o dia todo, correntes prateadas descendo das montanhas. Você não estava lá. Então eu decidi que deveríamos ir. Os Bishop ofereciam proteção. Eles tinham outras intenções. Bishop estava fundando uma nova cidade. O que é uma nova cidade sem um bordel? Então, é claro, você precisa de moças. Moças que ninguém protegeria. Aquele homem morrendo ali, esse que você chama de criminoso, ele foi o único que tentou impedir. Ele foi o único que tentou nos ajudar. Nós quem, Jane? Você fica dizendo nós. Dois meses depois de você partir, eu descobri que estava grávida. Chamei ela de Mary como a sua mãe. Vic, sabe onde está a Jane? Em Lullaby com o Bishop. Trabalhando. E a Mary? A Mary? O Bishop disse pra eu cuidar dela. Eu não entendi bem o que ele quis dizer com isso, então eu adivinhei. Ela não sabe nadar. Estávamos perto de Rafael quando nos levaram. Ham foi procurar a Mary. Chegou tarde demais. Então, sim. Eu fiquei com outro homem. Tive outro filho. Aquela menina que você viajou tanto para ver. Eu não sou mais ela. A vida deixou de ser algo que você vive depois daquele dia. Para ser algo que você suporta.
Calma, calma. Eu não fiz nada. Mary. Naquele dia em que fui na sua casa, naquele dia, eu quis contar para você. Mas você estava com tanto ódio. Você acha que o Bishop vem pessoalmente ou ele vai querer mandar só os homens dele? Ele vem. Ele não quer só o Rem. Eu tô rezando pra ele vir. Era assim que eu imaginava as coisas, Jane. Como você via? Geralmente do alto. Eu imaginava que a gente nunca tinha descido naquele dia. E escolheu morar no céu. Mas é difícil de lembrar como as coisas eram quando você sabe o que realmente aconteceu. Você precisa ir, Jane. Vai buscar sua filha e se liberta disso. Eu fugi a vida toda. Isso não acaba. Se eles vierem na minha casa, eu vou protegê-la. Seja o que for, todo mundo vai ficar sabendo.
Você tem 30 segundos para entrar e nos entregar Bill Raymond. Se ele sair, você vive. Se não, nós já estamos começando aqui. Ai, meu Deus, você está ferido. Está bem? Droga! Você vai ficar bem. Tempo esgotado, Jane. Eu quero que você vá com ele. Vá embora. Vá. Não fale desse jeito. Vamos sair juntos daqui. Se alguém, além de nós, abrir essa porta, você começa a atirar. Jane, pega um lampião.
depois. Você achou que eu desisti, Jane? Vou pôr fogo nessa casa! Jane, presta atenção, olha pra mim. Eu e você vamos subir o morro. Tá? Aguenta firme. Estamos muito perto. Escuta, nós vamos buscar sua filha. E vamos embora pra Califórnia. O que você acha? Tá bom? Sua vez. O Raymond tá morto. Pode pegar o que você quiser. Ah, vou pegar. Abaixa a arma. Dan Frost. Ainda tem gosto pela batalha. Agora está dizendo que seu amigo Raymond morreu. Adoraria ouvir como vocês três terminaram brincando de casinha, mas isso vai ficar para outra vez. Vamos ver a Jane. Isso foi obra sua ou minha? Com certeza foi sua. Onde ela está? Eu não sei. Jane! Vou dar um tiro no seu namorado! Vai atirar nas minhas costas, seu covarde? Parece que ela te abandonou de novo, Sr. Frost. Se você se mexer, eu vou estourar os seus miolos. Largue as armas. Agora! Jane!
Jane. Não queira saber do que uma mulher é capaz quando alguém mata o filho dela. De matar nem entra na lista. É muito gentil. Sua filha não está morta, Jane. O quê? Mary está viva. Desgraçado mentiroso. Vic disse para o Bill Raymond que sua filha foi morta. Eu não sei o que dizer. Além de explicar que meu irmão sempre teve um estranho senso de humor. Posso ser um fora da lei, mas não mato criancinhas, Jane. É mentira, Jane. Mata ele agora. Eu juro que ela está viva e bem. Levo vocês a ela com prazer. Onde está minha filha? Onde ela está? E se eu disser pra você, Jane, o que eu ganho com isso? Nada. Onde? Está. Minha. Filha! Está contando? Porque eu ainda tenho duas balas e uma pergunta que eu não vou fazer de novo. Você sabe onde ela está, Jane? Todos sentem sua falta lá. Procura-se de um Bishop morto ou vivo. $2,000 de recompensa pela captura de Bill Raymond. Vamos colocá-lo num caixão de madeira e botar de pé naquele canto. Quero que todo mundo veja a cara desse filho da mãe. Thank you.
está na hora de dar as flores para a mamãe. Obrigada. Obrigada. Pronto. Podemos? Podemos.